Senhoras e senhores, apresento-vos o animal mais resistente à face da Terra. Chama-se tardigrade e é também conhecido como urso de água. Mas por que eu digo que estes animais são os mais resistentes à face da Terra? Muito simples. Vamos propor um exercício mental. Vamos pensar nos locais mais inóspitos à face da Terra para viver. Ok, no topo daquela montanha, 6 mil metros de altitude. Sim, não, mas este animal consegue sobreviver facilmente. Ok, nas profundezas do mar, 4 mil metros de profundidade. Sim, também, muito facilmente. Sim, realmente estes locais não parecem nada especial. Para um animal que consegue sobreviver a temperaturas próximas do zero absoluto e a pressões de cerca de 600 vezes superiores à pressão atmosférica. Isto, evidentemente, fascinou e intrigou imenso os investigadores que pensaram bem. Ok, sim, ele era super resistente, mas vamos lá pensar num sítio que seja extremamente desafiante. Já tem um espaço. E pensaram em levar-nos para o espaço e levaram. Em 2007 conseguiram e levaram uns quantos destes senhores para o espaço. E pensaram bem. Coitadinhos. Claramente que vão morrer, não é? Enfim, coitadinhos. Mas bem, passado alguns dias de estarem lá metido, voltaram lá e a reação dos animais foi basicamente a seguinte. Que soneca tão revigorante! Pois, estavam vivíssimos a Silva. Mas, o que é que aconteceu? Muito simples. Estiveram a estar dormentes do tempo que lá estiveram. É um truque muito comum que os seres extremófilos costumam utilizar. O que é que isto significa? Significa que a atividade metabólica destes animais esteve muito próxima de zero, ou seja, todo o organismo do animal esteve apenas no limite da sobrevivência. Isto é um truque muito comum que estes animais costumam utilizar para sobreviver em condições de stress, de falta de nutrientes, falta de água, enfim. Mas porquê que eu estou a falar disto tudo? Isto tem uma ligação muito próxima à teoria da panspermia cósmica. Mas o que é essa teoria? Essa teoria diz que todas as células iniciais que estavam na Terra não foram originadas na Terra, ou seja, tiveram de vir células de fora da Terra para dentro da Terra. Mas não, calma, mas isso significa que têm de existir animais que sobrevivam à viagem de fora da Terra para dentro da Terra. Mas eu acabei de vos mostrar, de apresentar um animal que sobrevivia. Portanto, esta teoria, que desde há muitos, muitos anos, desde quando foi formulada, tinha muito pouca base de sustentação científica e teórica, agora, à luz destes novos conhecimentos, está um bocadinho mais fundamentada. E mais, vamos imaginar que um meteorito colidiria com a Terra e, sei lá, um pedaço de meteorito levava alguns destes animais e, sei lá, caía em Marte. Será que iria conseguir dar origem à vida? Será que temos vizinhos que não conhecemos?